Olá pessoal, Adriana aqui da Loto Mais Fácil. Hoje para fazermos análise do concurso 691, que saiu aí muito peculiar, muita gente já viu, já sabe que este concurso saiu bem fora das métricas. Para alguns já era um concurso esperado, já havia alguns alertas, né, do que já estava para esperar, para chegar, mas é sempre uma incógnita de qual concurso chegará às condições que estavam para vir. Então, todo concurso há um alerta daquilo que ainda não viu, ainda não chegou. Mas vamos falar sobre isso. Fica aqui. Se você ainda não conhece o canal, já se inscreve para não perder nenhuma análise dos concursos. É isso que nós fazemos. Clica no sininho. Se gostar do conteúdo, deixa seu like, que daqui pode sair sim aquela dica, aquele número que vai fazer muito sentido para você e te dá chance extra, aquela chance extra de pegar o grande prêmio. E para você que já é inscrito no canal, que já me conhece, que conhece a nossa metodologia, a nossa forma de fazer análise, muito obrigado, muita gratidão pelo seu like, pelo seu comentário, pelo seu compartilhamento, pela sua companhia, muita gratidão mesmo. Vamos em frente, vamos seguir em direção ao grande prêmio. Eu tenho certeza absoluta que cada vez mais serão mais comentários positivos, mais pessoas ganhando prêmios e com certeza em algum momento alguém vai chegar com aquele comentário, com aquele contato especial do grande prêmio de 15 pontos. Vamos pra frente, vamos lá. Aqui ó, no canal, nós já estamos passando, nós já passamos de 3.900 inscritos, então ajuda a gente a chegar aí nos 4.000, se inscreve. Temos muito material bacana, temos material para download, muita coisa é gratuita, tem muita coisa aí bacana que ajuda muito, ó, dezenas por posições, é material bacana. Então se inscreve no canal, baixa o material que você vai gostar muito. Último concurso, 691, sorteado ontem, consegui gravar o vídeo apenas agora pela manhã, no sábado. Começou na dezena 1, linha 1 cheia, finalizando na dezena 19. Última linha completamente vazia. A linha vazia estava atrasada, tantos concursos estava para vir, estava. A linha 1 cheia estava atrasada, tantos concursos estava para vir, sim. Mas linha 1 cheia e linha 5 vazias, duas ao mesmo tempo no mesmo concurso, é comum? Não, de forma alguma. Finalizar na dezena 19 é comum? Não, de forma alguma. Quantas vezes isso aconteceu, Adriano? Vamos ver aqui na nossa planilha de estudos, porque dá para você ver isso daí. Mesmo assim, com essa raridade, duas apostas ganhadoras, dois jogadores ou dois bolões, não sabemos, né? Só os lotéricos sabem. Com mais de 900 mil reais para pegarem essa semana e lá na caixa, hein? Que dinheiro bacana. Mas também várias apostas ganhadoras com 1.337 reais. Muitas outras com 20, com 8, com 4 reais. No nosso bolão, também pegamos ali vários com 8 e com 4 reais. Chegamos ali nestes prêmios aqui. Vamos lá. O que nós temos para ver aqui? Já joguei, gente. Já joguei o resultado aqui na nossa planilha de análise. Finalizou aqui. Olha que curioso, né? O ciclo 354 está aqui, ó. Concurso 691, ciclo 354. Linha 5 completamente vazia. Linha 1 completamente cheia. Vamos, ó. Já vindo aqui para o painel, já vimos indicadores no vermelho. Que nem eu já falo aqui sempre, raríssimo aparecer indicador no vermelho. Acho que de todos os concursos que nós já fizemos análise, se não me engano, essa é a segunda vez que aparece indicador no vermelho. É a segunda vez. Mais 7 pares e 8 ímpares. Quem já fez o download dessa nossa planilha aqui, ó, 7 pares e 8 ímpares, de repente premiou bem, hein? Porque nós temos uma planilha específica para você jogar com 7 pares e 8 ímpares. É muito bacana, se você acertou os 7 pares, tem uma chance muito grande de ter pontuado muito bem com as outras ímpares. Então é muito bacana aí esta planilha. 7 primos, 6 Fibonacci, a soma de 144, Adriano. Como é que tá essa faixa? Olha aqui, ó. 144 na faixa 1 de soma, só aconteceu 81 resultados, o que dá 4,79% de tudo que já aconteceu na Lotofácil nesses 15 anos. É raríssimo. Só de falar, se você excluir a linha 5 vazia, se você excluir a linha 1 completamente cheia e pensar só na soma, já é raríssimo. Acertar um indicador, acertar outro, olha, isso acontece. Mas pegar dois indicadores ali que já eram raros e ainda puxar para uma soma ser tão baixa assim, é raríssima
Também. Então temos esse indicador aqui, bem abaixo. 7 e 6 ali são indicadores amarelos do Prime Fibonacci, acontece. 7 e 8 pares ímpares, como já foi falado, estão dentro da normalidade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 dezenas repetidas. Está aqui, ó, aconteceu em 137 resultados, 8,10% dos concursos. Faixa amarela é uma faixa que acontece de forma intermediária. Não é tão comum, mas não é tão rara e nem tão frequente, né? Então é comum, acontece ali a cada pouco. Um concurso bem peculiar mesmo. Da moldura, então são 5, 6, 7, 9 dezenas e do centro, 6 dezenas. Está dentro da normalidade no centro. Se não me engano, na moldura é uma faixa intermediária baixa, mas dentro da normalidade também. Não é algo assim assustador na moldura. Realmente o que mais ficou fora foi finalizar muito cedo e quantidade de repetidas. Mas a soma que ficou muito baixa. Vamos lá, Adriano. Olha aqui como é que você vai fazer na planilha para saber estudar aqui esse resultado. Você vai vir no filtro da 25, tira 25. Vem na 24 aqui, ó. Tira 24, você vai pegar só as dezenas vazias e vai desaparecendo os resultados. Simplesmente os resultados vão desaparecendo. Vamos tirar as 22. Eu quero sem as 21. Eu quero sem as dezenas 20. Olha só! Finalizando com a dezena 19... Apenas três vezes isso aconteceu no histórico todo da Loto Fácil, no histórico todo. A primeira vez que isso aconteceu foi no concurso 1224. 1224 foi a primeira vez que isso aconteceu. Em quando que foi? Então vamos pegar o concurso 1224. Aconteceu em 2015, junho. Junho de 2015, no dia 19 de junho de 2015. Aí, há 3 anos atrás, foi a primeira vez que isso aconteceu. O que mais que temos? Agora, com a linha 1 completamente cheia, foi a primeira vez que isso aconteceu. Porque da outra vez que aconteceu com a linha 1 cheia, o concurso finalizou com a dezena 18. Ó, que nós tiramos tudo que era vazio a partir da dezena 20. Nós não filtramos com a dezena 19 vazia, ou 100, só finalizando com a dezena 19. A gente não filtrou a coluna da dezena 19, ó. Ah, então, nunca na história havia tido um resultado começando com a linha 1 cheia e finalizando com a dezena 19. Então, não havia nenhum indicador, absolutamente nenhum indicador que falasse que existia um concurso aproximando com a linha 1 completa e com a linha 1 vazia, no mesmo concurso, tá? No mesmo. Agora, concursos com a linha 1 cheia se aproximando, sim, né? Com certeza se aproximando. Com a linha 5 vazia, sim, se aproximando. Da forma que tem concurso com a linha 2 cheia se aproximando e com a linha 2 vazia se aproximando. Concurso com a linha 3 cheia e com a linha 3 vazia se aproximando. Concurso com a linha 4 cheia se aproximando, com a linha 4 vazia se aproximando. Com a linha 5 cheia se aproximando. E no próximo concurso pode ser com a linha 5 vazia também se aproximando. Tudo pode acontecer. Se tem a combinação, tudo pode acontecer. Mas olha que peculiar, né? Eu, particularmente, não faria isso daqui, senão teria ganho. Né? Mas entre colocar uma linha cheia e uma linha vazia, ainda temos que acertar o miolo do jogo. Não é simples. Veja só, muita coisa. Então fica aqui a dica para você usar os filtros, né? Essa versão da planilha está disponível para você usar lá. É muito bacana para estudar. Para quem gosta, isso daqui, ó, é ouro para brincar, para estudar. Tá ali disponível para todo mundo, né, pessoal? É uma curiosidade minha. Às vezes eu me empolgo falando assim porque eu acho muito bacana. Eu tenho certeza que ajuda muita gente, né? Eu não sou melhor nem pior do que ninguém. Diferente, é um ponto de vista diferente. Então eu tô aqui apenas para contribuir, pra gente olhar junto isso daqui, tá? E agora olha que bacana. Lembra que nós falamos de repetir os jogos? E nós vamos repetir por 3 concursos? Se eu falar para você que aqui, se não foi nesse, o que nós mantemos aqui, ó, do último resultado, nós pontuamos aqui, ó, neste último aqui, nós fizemos pontos,
Porque olha aqui, ó, vou jogar o resultado: 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 18, 19. Nós não fizemos a ponta aqui, nem pontos aqui, mas fizemos 11 e 12 no concurso 3, que é este daqui. Fizemos 11, 12 pontos, então acertamos, mesmo no concurso raro, porque eram jogos montados com base no estudo, distribuindo as séries lá, para a gente pegar várias condições. Lógico que não imaginava um resultado tão peculiar daquele jeito, mas mesmo assim fizemos pontos, né? É sorte também. Jogo é estudo e sorte. É jogo e sorte também. Pegamos, esses jogos estão aqui, são os jogos que nós fizemos, que nós íamos repetir pelos três concursos, né? São os mesmos jogos que estão no vídeo do 1690, que a gente fez lá, ó. Estão aqui os jogos e mantemos para este concurso. Então, muito bacana, e vamos manter eles por mais um resultado, tá? Por mais um. Deixa eu apagar só esses daqui, que eram outros jogos que eu criei para o nosso último concurso, que era para outra finalidade. Vou jogar esses daqui aqui, que são nossos jogos dica para mantermos aí para o próximo concurso, tá? A gente vai manter eles por mais um concurso. E é isso daí. Ó, nós falamos da 12 para ele vir e veio. A 19 está se tornando imbatível, assim como a 10 e a 7. Vamos olhar aqui no painel de análise que fica melhor. Olha só, a 7 está vindo a 5 concursos. A 1 vindo a 5 concursos, a 10 a 6 concursos e a 19 a 7 concursos, a 13 a 4 concursos. Então são várias dezenas vindo já repetidamente a vários concursos. A probabilidade de várias delas falhar começa a aumentar conforme os concursos vão aumentando. Então aqui, ó, e é nesses espaços de falha, é interessante ocupar bastante, porque aumentam as chances de cair mais dezenas aqui. Por exemplo, são 6 espaços aqui. É interessante colocar de 3 a 4 dezenas nesse final. Você vem aqui no jogo, ó. Nós temos aqui, ó. Já tinha um jogo preparado, né? Com 3 dezenas, com 3 dezenas também e com 5 dezenas delas. Tá vendo? Então nós temos um joguinho, os 3 jogos, dicas, já estão preparados aqui para vir nessas condições. Interessante. E ó, para falhar, tem a 19 que a gente falou a 10, a 1. O que eu colocaria para falhar? Dessas todas ali, então são 1, 2, 3, 4, 5, 5 dezenas, vão vir provavelmente 3 dessas 5. 3 a 4 dezenas, 2, 3 ou 4 é o que vem, né? Então para falhar uma ou duas tem chances boas de falhar. Então você escolhe uma ou duas de 1, 7, 10, 13 ou 19 para falhar. Para vir, temos a 21 falhando a 3 concursos, a 24 falhando a 3 concursos também, e depois temos a 17 falhando a 2, a 14 falhando a 2, a 19 falhando a 2, a 6, a 9 falhando a 2, a 6 falhando a 2 concursos também. Essas dezenas para você compor os seus jogos. E é isso, pessoal. Muito bacana, usa a matriz para você fazer seus jogos, use essa análise, use os filtros aqui, elas são muito interessantes para você compor, estudar. Ah, quantas vezes já veio tal dezena falhando, quantos jogos vieram assim, com a linha 1 cheia. Você vem aqui, ó, tira tudo que é vazio da coluna 1, tudo que é vazio da coluna 2, da 3, da 4, da 5, e você vê quantos jogos vieram com ela vazia. O padrão de linhas e colunas, ó, nunca aconteceu isso. Linha 1 vir cheia, linha 5 vazia, é inédito. Padrão 0, então nunca aconteceu, né? E já o padrão de colunas aconteceu 29 vezes. Muito bacana. Tem coisas novas para acontecer sempre, coisas peculiares. E é isso, coisas que só estudando, só olhando profundamente a gente acontece. Acredito que para o próximo concurso, como aconteceu 2 eventos raros aí, particularmente opinião e já se tornando um palpite mesmo, eu acredito que venha algo mais normal. Tudo pode acontecer, mas particularmente acredito que venha algo mais normal. E é isso. Se inscreve no canal, deixa seu like se você gostou da análise, se você acha legal, o que você pensa sobre isso, né? Eu definitivamente
Alguns falam sobre manipulação, eu não acredito nisso, de forma alguma. O governo, enfim, não vamos se aprofundar em discussão política, mas a arrecadação é muito mais lucrativa com o que se arrecada da Lotofácil mesmo, ou da loteria. Só nessa loteria, olha que arrecadação. Aqui embaixo, ó, 21 milhões. É um valor arrecadado muito grande. Eles dão 1,7 milhões ali, ó. Eles arrecadam demais. É muito mais vantajoso continuar com a arrecadação. Então não vale a pena arriscar um sistema todo de loterias por um valor tão pequeno se é uma arrecadação tão grande. Entende? Esse é meu ponto de vista. Então não vale a pena. Opa, vamos pro concurso 691 aqui, ó. É isso, ó. Uma arrecadação de 22 milhões. Então continua jogando, eu acredito, vale a pena. Pode ajudar muitas pessoas, é uma esperança pra gente, pra todos aí que gostam de loteria, por esse esporte, por um hobby. Eu gosto desse hobby, de estudar. Então continua acreditando, não perca sua fé, não. De repente, se você não se tornou milionário agora, ou não ganhou muito dinheiro agora, pode ganhar no próximo concurso, não é? Jogue com responsabilidade, nunca jogue com dinheiro que não tem. Jogos são para maiores de 18 anos, que nós não prometemos mais dinheiro, mas que nós prometemos mais oportunidades. Até mais, tchau!